10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Manter seu cabelo firme até o olho de um furacão. Todo dia 4 no mesmo canal.
turma se reunia sensacional. Tiram a jaqueta, apanham o salão. Eles mexem, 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 como um tempo. É o movimento dos trotos. Todos dia quatro estamos na TV. Você canta e grita até perder a voz. Sabem que repertório é tudo tão veloz. Só não se sabe nem que não trouxe um som. Aqui os brancos fazem sua lei, mas todo mês o negro é rei. É ela quem entra todo no lugar. Ela é a voz, corre, som, novo som de Baltimore. Chamada! Eu sou a Ember! Sou o Brad! Dani! Kenny! Brenda! Chloe! Eu sou o Joey! Shelley! E eu sou o Link! Link, meu amor! Quero dar um beijo nessa sua boca! Dá pra diminuir essa barulheira? Preciso passar roupa! Mãe, não é barulheira! É a Fora Colin Show! Isso tá deixando vocês burras! É dança nova! É, mãe! É dança da galinha bonitinha! Eu não consigo me concentrar. Como vou fazer para passar essas pregas? Edna? Estou aqui, Brute. Que barulheira, minha nossa. Edna, minha roupa está pronta? Sim, lavada e passada. São R$30, querida. R$30? Mas é muito caro. Por uma simples punhada de roupas? Olha, eu sinto muito, Brute. Eu não sei o motivo. Suas roupas foram muito difíceis de tirar. Ó, tive que estregar suas calcinhas em uma pedra. Não entendi o que ela quis dizer. Ah, deixa pra lá. Ô Edna, como você deixa ela ouvir essa música de preto? Não tem cor, Brute. A televisão é preto e branco e você sabe que não adianta falar com essas crianças. Ainda bem que minha filha passa a tarde toda no clube do coral da escola. Não tem tempo pra assistir esse programinha. É mesmo? Por sua vez está... O que é isso? Está dançando? Está com coceira? Os mosquitos aqui, ó. Psh. Penny, não fala da Penny. Penny? Penitenciária. Penny? Não? Tracy, está dizendo que Penny não tinha a permissão da mãe para vir aqui? O quê? Penny! Está proibida de vir aqui. Nunca mais vai assistir a esse programa. Mas é tudo que eu tenho. Isso não forma caráter. Tchau, Eddie. Mãe, me desculpa. Você me decepcionou, Tracy. Mas, mãe... Vamos aplaudir, pessoal! Muito bom! E mais uma vez, eu quero da galinha doidinha. Voltaremos daqui a pouco com mais somzinho de Detroit. Porta! Estamos no comercial. Cora, mas o que foi isso? Som vindo de Detroit? Por acaso o som das pessoas sendo assaltadas pelas ruas? Velma, os jovens gostam dessas músicas. Ai, Cora, quantas vezes tenho que repetir? São jovens e temos que levá-los na direção dos brancos. Direção certa? Não foi isso que eu disse? Escute aqui, Brenda. Fala, Boazuda. Faça aquilo de novo que eu acabo com sua raça, sua porra. Amber. Puxa vida, amor, você dançou tão bem hoje. Amber, meu amor, não fica assim. Tem uma surpresa pra você. Oh, Link! Amber, querida, mas que aliança maravilhosa. Olha só, encaixa perfeitamente no meu dedo. Mas guarde sua vida pessoal. Para as câmeras, é óbvio. Vamos, maquiagem se emprestado. Minha filha precisa. Voltamos em 5, 4, 3, 2, 1. E agora, para vocês, o nosso astro, Link Lark vai cantar a música preferida das jovens apaixonadas que desejam namorado, com a música Dois é Melhor. Mas ela ao lado, nossa vida é sem sentido. Preciso que você entenda logo por
só você. A verdade que ninguém vê, dois é bom ver, dois é melhor. Sou rei sem coroa, sem ninguém atrás do trono. Eu vivo à toa, bem como cão, não tem dono. Preciso que você escolha logo, por favor. Minha rainha, eu sou seu rei. Sua palavra pra mim é lei. Dois é bom, bem. Dois é melhor. Eu quero o que mereço. Eu não abro mão de você. Seu beijo me enlouquece e faz meu sangue ferver. O que é do homem não se come, mas eu não quero esperar. Pois tem tempo do seu corpo abraçar. Sou como Romeu, me espera Julieta. Seu amor é um jogo, bem, põe as fichas na boleta. Eu sonho com a hora de dizer coisas de amor. A verdade, meu bem, está aqui. Embora o céu e ele sorri, eu sou a espuma, você é o mar. Eu vou levá-la para o altar. Dois é bom, dois é melhor. Dois é bom, bem. Dois é melhor. Esse foi o Lindo Arte, minha gente. E eu sou a Maybel, lembrando que na última terça do mês temos o dia mais esperado, o Dia do Negro. Isso mesmo, o Dia do Negro está chegando. Obrigado, Maybel. Aproveitando, tem uma notícia importante para dar para vocês. Brenda vai tirar licença do programa. Vem cá, Brenda, fala pra gente, por quanto tempo você vai ficar fora do programa? Ah, só 9 meses. Parece que vão ter uma vaga no show para uma garota divertida que não seja tão descuidada. Ei, você quer ser um dos jovens mais bacanas da cidade? Mate a mamãe que você quer ser a W. Mas mãe, eu não fiz nada. Basta, não quero saber. Eu só tava assistindo o programa da Cora com os negócios da Tracy. Ha, ha, ha. Mas desde quando aquela gorda nã serve como companhia para uma menina que estava proibida de assistir esse programa de preto? Mas... O seu pai vai te dar uma coça, Penny. Quê? Assim que ele sair da prisão, você vai ver. Não me fale mais nada, Amber. Você me envergonhou. Hoje dançou como se tivesse 2 pés esquerdos. Ah, mãe, eu não acredito que eu tô ouvindo isso. Olha só, mocinha, eu sou capaz de enganar, mentir e até roubar se preciso for, para que você vença esse concurso mais uma vez. Mas você precisa me ajudar, Aura. Mãe, não, para! Vou espremer essas espinhas horrorosas que estão no seu rosto. Meu Deus, esses remédios emagrecer estão me matando. Tracy, já te falei que não é assim que dobra roupa limpa. Preste atenção, filha, um dia você vai herdar toda a minha lavanderia. Eu espero que não. Mãe, na verdade eu... Vem aqui, pelo menos passe a pomada que eu comprei. Minha amiga me indicou e disse que é ótima. A melhor do mercado, é claro. O importante é evitar que aquelas espinhas nojentas apareçam. Minancora. Essa mesma. Toma, passa logo, senão vai ficar parecendo um queijo no seu rosto. Todo furado, Deus o livre. Não desobedeça. Não, mãe, eu não quero pomada nenhuma. Não, mãe. Posso falar? Se for a respeito daquele programa, melhor nem começar. Mãe! Não! Por favor! Chega! Te dizer o que vou fazer. Não! Não vou mais lhe obedecer.
tava ensinando meu novo passo de twist em casa quando minha mãe me chamou pra fazer uma coisa pra ela. O quê? Ah, sei lá, eu nem dei atenção. Nossa, cara, você nem foi? Claro que não, papo firme. Eu disse que não ia parar no ensaio por qualquer coisa. Ai, garotas, Link é o melhor namorado que toda garota sonha. É, parece mesmo. Talvez, Brenda, e tenha certeza que ele não é como um desses caras que você costuma ficar de rolo, sabe? Que depois que engravidam as meninas, saem fora. Amber, acho melhor você parar de fazer propaganda do seu broto, senão alguém pode bancar com você. Parem com isso, meninas, deixem eu em paz. E como estávamos falando, Shelley, você tem razão, e o Fender já se declarou a você? Não, ele não se declarou. Ah, mas eu também não estou preocupada com isso, eu só tenho cabeça para uma coisa neste momento, o concurso Miss Adolescente Hairspray. Tenho que me preparar. É, eu também, se bem que eu tenho uma leve sugestão, né? Eu vencerei novamente. Ah, mas mesmo assim, não custa você tentar, não é, amiga? Até que você é bonitinha. Vamos nos concentrar no concurso. Apoiadíssimas, meninas. Se concentre nesse concurso e pare de falar mal das colegas de trabalho. Isso será bem mais produtivo, língua de trapo. Tami, você pegou pesado, hein? Ah, já paciência com essas duas metidinhas. O que foi, Brad? Oh, o que aconteceu? Fala logo. Eu vi a... Senhora Velma. Senhorita Velma, Brad. Ah, é só vindo pra cá. O quê? Vamos, cada um pelo seu posto, senão já sabe. Solta a música, cara. Brad, pode se posicionar com as demais. Boa sorte a todos. Minha nossa, Penny. Veja quem está ali. É o Link Lag. Ai, que sonho. Me belisca, me belisca. Tá bom. Toma. Ai! Você que mandou. Eu não acredito que eu estou aqui pra audição. Eu não acredito que estou aqui pra ver você na audição. Tracy, vai! Olá. Estou atrasada pra audição, não é? Ah, não está atrasada. Está redondamente atrasada. É, olha, olha quem está aqui. O que alguém como você está fazendo aqui? Eu vim participar da audição para o programa da Cora Cornes. Meu nome é Tracy Turnbridge e eu amo dançar. Eu ensaio em diversos classes, estou indo muito bem. Agora é só mostrar o que eu sei fazer de melhor. Não precisa, queridinha. Eu já sei quem é você. E posso garantir que com esse tamanho todo, você já mostrou o suficiente. Vamos, não pare seus pés de névoa. Ah, meu Deus, como o mundo mudou. A gorda é maluca, não tem condição. Saudades do tempo em que eu fui em Baltimore. O sonho infantil de mim foi tirado. A Mara Satã roubou o reinado. E as demais candidatas torceram o nariz. Mas eu, que mais esperto, comprei o As tolas achavam que estavam com a vitória na mão. Ah, por favor, né? Sem noção. Por fim, eu fui eleita Miss Baltimore. Ei, gordinha, você quer mesmo ser uma dançarina na TV? Sim, e quem sabe um dia Miss Baltimore como a senhora. Queridinha, senhora é a senhora sua mãe. Me chamo de senhorita Velma. E eu não sei se você sabe, mas para alguém se tornar uma Miss Baltimore, tem que esquecer o que beber, o que comer. Ah, e esquecer que existem sobremesas. Bolos, pudins, entendeu? Ah, no seu caso é meio difícil. Veja, você dança como se veste. Hã? Amber, não é por nada não, mas sua mãe tá xingando aquela menina desde o começo do teste. Impressão sua, amorzinha. Ei, você é a garota que é a favor da integração racial, não é? Claro que sim, eu sou a favor da integração. É o futuro do mundo, não é? Ah, mas em que mundo você vive? Em Baltimore que não é. Isso é um absurdo. E posso lhe ser franca? Sim, senhora. Ops, senhorita Velma. A primeira impressão é a que fica. E não é que a sua resposta estragou tudo? Agora você se deu mal. Ouça, meu bem, o que eu digo agora. Suma daqui, pode ir caindo fora. E a culpa não é sua. É da inadequação? Ai, nunca consigo falar essa palavra. Não importa, você simplesmente nunca será dançarina. E muito menos Miss Baltimore. E vocês podem ir, o teste já acabou. Passem amanhã na recepção, após as 2, e vejam o resultado. Ah.
Oh, Tracy, não fica assim. Você foi tão bem. Venha, vamos comer o sanduíche naquela nova lanchonete que é ali perto da sua casa. Tudo bem, bem, eu tô legal. Precisamos voltar ao colégio. Esqueceu que nós cabulamos para vir esse teste? Minha mãe vai me matar. Mas talvez dê tempo de comermos alguma coisa pelo caminho. Eu estou faminta. Tá bom, eu também estou. Então vamos, depressa. Vocês estão vendo? Depois ainda quer ser Miss Baltimore, como eu. Essa daí só conseguirá o título de Miss Pão de Banha. E olhe lá, só pense em comer. Desculpa, senhora. Será que eu posso participar do teste? Mas é claro que não. Tistão, não me toque, sua imunda. Era pra ser, mas não tem. A senhora não me deu escolha. O quê? Detenção de novo? Ah, claro. Ok, mas eu preciso cuspir em mim. Você tá olhando o quê? Não, não é pra você. Posso ajudar? Essa dança é ótima. Isso é verdade. Eu sou a Debbie, mas seja bem-vinda à detenção. O professor pode me deixar de molho aqui desde que eu tire minha música. Essa aqui, branca, ela tem nome. Chama-se Baltimore Depois da Meia-Noite. Eu uso para atrair o sexo oposto. Nossa, isso é tão bacana. Você é bom mesmo, hein? Obrigado. Então, seria mais ou menos assim? Olha isso, nada mal para uma menina branca. Ah, já sei de onde te conheço. Ah, é? De onde? No programa de TV, no Dia do Negro, o melhor dia. Eu queria que todos os dias fossem o Dia do Negro. Na minha casa é. Ei, me mostra essa dança. Você quer outra dança? Aqui tem uma dança que significa oi. Eu sou Seaweed. E o seu nome? Meu nome é Tracy Turn Black. Muito bem, menina branca. Tracy dança muito bem. É uma de nós. Está descobrindo uma coisa que eu já sabia. Vamos dançar a sequência? Ei, sabem o que descobri agorinha? A comissão de cor estava no colégio procurando por novos lançamentos. Parece que o teste não deu muito certo. Ah, eu participei. Foi horrível. Pau furado, Inês. E Tracy, o que você está achando da detenção? Olá, garotada. Essa é a Cora. Oi. Hoje vim ao colégio juntamente com minha comissão à procura de uma nova dançarina. E você, castigado? Me deixou bem animado. Qual é o seu nome? Tracy Turnblad. Eu cabulei a aula hoje para fazer o teste pela manhã e por este motivo vim parar na detenção. Mas agora pouco importa, não passei mesmo? Então você é Tracy? Gostei da sua dança. Vamos fazer um teste no programa amanhã? Quem sabe podemos te contratar para ficar no lugar daquela garota... A Brenda. Quem sabe você consiga ocupar o lugar dela? Posso contar com sua participação? Então até amanhã, às 10, em ponto. Ai, Tracy, você tá aqui, te procurei pelo colégio inteiro. Ai, bonequinha, desculpa. Espero não ter estragado seu penteado. O Link falou comigo. Ai, isso só pode ser um sonho. Como eu, não ficam com galã. Serem pra ver o dia a dia.
foi? Penny, eu já li a respeito. Tudo isso é invenção de Hollywood. Não é isso! Você acha que eu acredito que eles foram pro espaço? Assistam, olhem lá! Chamada! Eu sou a Amber. Sou o Brad. Tami. Penny. Brenner. Loewen. Eu sou o Joey. Shelley. E eu sou o Link. E essa foi a dança da semana. Parabéns ao grupo. Bom, essa é a nossa nova integrante provisória, Tracy Stormblatt. Então, Tracy, chegue perto da Cora e diga sobre você. Bom, eu assisto o Cora Corn Show e não faço mais nada. Olha só. Também quero ser a primeira mulher presidente ou uma roquete. Ah, Tracy, se você fosse presidente, qual seria o seu primeiro ato presidencial? Ah, eu faria todos os dias o Dia do Negro. É, eu espero que um dia isso aconteça, Tracy. O que acha, pessoal? Será que teremos mais uma candidata bonita e simpática como a Tracy para ocupar o lugar de Brenda e também para participar do Miss Adolescente Hairspray? Ah, esse é o grande sonho da minha vida e... Não! Esse título é meu! Estamos ao vivo. Seu sonho, querida, será transmitido. Não! Amber. Nesse concurso há somente pessoas bonitas com o padrão e beleza das jovens. Sempre há um jeito de mudar. E esse dia será... Não! Eles devem votar em pessoas, Cora, e não em baleias. Amber! Onde estávamos? Ah, esse dia será 1º de dezembro aqui na WYZT. Não perca. Corta! Alô? Sim, senhora Pink da loja de roupas? Quer que Tracy seja o quê? Aguarde só um minuto, senhora Pink. Vamos, querida. Precisamos acompanhar a Penny, já está tarde. Querido, você se importa de levar a Penny sozinho? Parece que o assunto aqui é importante. Tudo bem, meu bombonzinho. Tchau, senhora Edna. Senhora Pink, a senhora está me dizendo que quer que Tracy seja a garota propaganda da sua loja? Tudo bem, nós iremos até aí hoje mesmo. Até logo. Estava falando com a famosa senhora Pink? Dona da famosa loja de roupas. Eu ouvi bem? Garota propaganda? Me fala que eu vou ganhar uma túnica. Tracy, eu acho que presentes como túnica tem que ser negociado. Então é melhor arrumar uma agente. Tudo bem, você vai ser minha agente. O quê? Tracy Tumblr, a fama subiu na sua cabeça e te deixou lelé da cuca? Mas por que não? Quem vai cuidar melhor de mim do que minha própria mãe? Eu, a gente, consegue me ver tomando um cafezinho francês com aquela gente de alta? E negociando com eles. Enlouqueceu, Tracy? Eu não saio de casa há anos. Então agora é a hora. Não, Tracy, seu pai vai conversar com eles. Não quero ser vista desse jeito. Mas por que não? Eu vou fazer isso depois que eu emagrecer. Aí eu vou sair. Os vizinhos não me veem desde quando era GG. Então não me obrigue a isso. Mãe, o mundo está mudado. Você vai gostar. As pessoas diferentes vão ser aceitas. Olha, mamãe, veja por favor. Tudo à nossa volta tem um novo sabor. Olha, mamãe, que sensacional. Uma nova era chegou afinal. Então vem, vamos nessa. O seu sonho pode acontecer. Sei que o mundo andou bem depressa. Você precisa enxergar pra crer. Bem-vindo aos anos 60. Oh, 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 oh. Vem chegar nos anos 60. Oh, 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 oh. Vem, mama, vem. São minhas, são modas. São anos 60. Oh, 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 oh. Vem, mama. Oi, senhora Pink, eu sou a Tracy. Meu Deus, a minha estrela. A televisão não lhe faz justiça, meu amor.
Senhora Pink, eu posso lhe garantir que a senhora fez a escolha certa. Mas o que é isso? Essa não pode ser sua gente. Então deve ser sua adorada irmã mais velha. Olha só, senhora Pink, desse jeito a senhora me deixa envergonhada. Eu não sou a irmã mais velha. É uma 54? Não, 56. Bojo médio? Bojo largo. É, tirei a sorte grande. Encontrei o que queria. Vamos falar de negócio? Link! Tracy! Detenção! Agora! Não precisava ter feito isso, Link. Ei, tudo bem. Além do mais, a detenção deve ser bem melhor que aqui. Tracy! Procurei você pelo colégio inteiro! Oi, Penny, o que foi? Fiquei sabendo da detenção. Siwitch, tudo bem? Ah, esse aqui é o Siwitch. Siwitch, essa aqui é a Penny, minha melhor amiga. O prazer é todo meu. Estamos indo lá pra casa pra treinar uns passinhos. Vamos? E a detenção? Trace, vamos com eles. Parece ser legal. Afinal, quem liga pra detenção? Não vamos fazer falta mesmo. Não precisa parar agora. A minha mãe vai dar uma festa essa noite. Vamos dar um pulo lá? Penny, o que acha? Eu nunca estive na Avenida Norte. Eu topo. Mas assim, seria seguro pra nós? É isso, cara. Fica frio. Nossa, ser convidada pra ir na casa de gente de cor. Isso é tão moderno. Que bom que você pensa assim. Quem são esses? Mãe, esses são meus novos amigos, Link e Trace. Isso é tão maravilhoso. E essa aqui é a Penny. Estou feliz e com muito medo de estar aqui. Não, querida, temos mais medo de estar na sua rua. Vocês querem se divertir? Aproveite então. Link, não vai ficar encrencado por isso? Eu não vou contar nada pro meu pai. Não, eu quis dizer ficar encrencado com outra pessoa. Sabe, Trace, talvez valha a pena. Acho que conhecer você é o início de uma grande aventura. Acabar criando um subúrbio. Mãe? Pai? Trace, querida, festa boa essa. Assim você não me ajuda em nada. Trace, você não ligou, simplesmente desapareceu. Edna Turbett, pai, esse é o Nick. Vamos embora. Penny, vai pra sua casa, antes que somente te mate. Senhora e senhora, não precisam ir embora tão depressa assim. Precisamos, deixei meu ferro ligado. Precisamos? Sim. Oh, seu ferro. Sei, mas antes de ir, você não quer provar alguma coisinha? Não, estou de dieta. Senhora Edna, pra quê? Eu não me sinto bem assim, eu sou uma gorda. Senhora Edna, eu li o que as pessoas vão falar de você. Está comemorando o quê? É um tipo de despedida. Despedida do quê? Dia do Negro. O quê? Belma disse que nós tivemos nosso último show. Parece que nosso programa foi apenas temporário. Não tem problema ter o seu programa, pode dançar com a gente. Trace, negros e brancos nunca dançam junto na TV. Bom, se não podemos dançar, talvez possamos marchar. É, isso daria uma ótima audiência. Em horário nobre. No noticiário das 11. O que acha? Vamos, isso mesmo. Escutem, faremos uma marcha que a WYZT. Se for o que eles querem, eles vão ter. Vamos protestar. Vamos mudar as coisas, lutar pelos nossos direitos. Agora sim que a festa vai começar. Ah, mais uma coisinha. Senhora Edna, você não é gorda, é farta. Pergunte ao seu marido. Edna, meu bombonzinho, você é um espetáculo. Sweet, me ajuda aqui. Olha, temos muito o que fazer. Tudo bem. Será que um dia vamos acordar e ver que tudo se mudou? Sem sermos tratados diferentes? Sem sermos julgados? Oh, filha, venha cá, acalme-se. Eu não me importo. Se não puder dançar com o Sweet e com a pequena Inês, eu não vou querer mais dançar na TV. Eu só quero que o futuro seja melhor. E vai ser, Tracy, porque vocês não são os primeiros e nem serão os últimos. E pode acreditar que eu vou continuar lutando até que alguém um dia consiga vencer essa barreira, porque eu estou de olho nessa porta há muito mais tempo que vocês. Nice.
Alô? Como assim? Presos por protestarem? Em horário nobre? Não posso acreditar. Na hora do pau. Todo mundo é igual. Meu advogado tem a solução. Preciso sair desse mundo à prisão. Ei, meninas, não é tão mal assim. Vamos. Estou reclamando de barriga cheia. Trace, nunca vou esquecer que foi você que nos colocou nesse mundo à prisão. Até quando vamos ter que ficar aqui? Eu não sei, filha. Nós somos a autoridade aqui, queridinha. Temos que ser respeitados. Pelo visto, vou ver vocês aqui por muito tempo. Isso é o que vamos ver. Eu não posso ficar aqui. Sabe com quem está falando? Eu sei. Você é aquela menina vencedora ralé... Mamãe! Podem rir. Os últimos serão os primeiros. Terá que esperar, querida. Quem sabe o que impacta sua fiança, o que eu acho meio difícil. Espere um minutinho, eu vou atender o telefone. Alguma novidade? Sim, você, senhora Gontuz, e sua filha podem sair. Pagaram a fiança pra vocês. Haha, adeus, Halle. Não disse que os últimos serão os primeiros? Amber, sua... Amber, vamos. Não temos mais o que fazer aqui. Que dia é esse? Meu Deus. Talvez isso seja um sinal. Já estou ficando com fome de tanto esperar. Onde está o Wilbur? Edna? Trace? Wilbur, eu sabia que você viria. Estão todos liberados. Mas a senhorita redondinha, não. Silêncio! Eu falo mais alto aqui. É uma decisão, está tomada. Ninguém vai interferir. Mas... Mais nada. Já disse e está decidido. Saiam. Meu amor, já estamos indo. Faremos de tudo para tirar você daqui logo. Te amamos. Tchau, mãe. Tchau, pai. Você está absolutamente, positivamente e permanentemente de castigo. Isso aqui é por você ser malcriada, isso é por você ser mentirosa e isso é por você ser sem vergonha. Isso aqui é por fingir que estava chorando voltando para casa. Chorando. Por que será que o telefone sempre toca quando você está amarrando os filhos? Tracy! Link, estou sonhando! Você aqui! Engraçado, não? Eu estava em casa treinando o meu novo passe e te vendo no noticiário. É tudo mentira, Link! Eu sabia! Eu vim tirar você daqui, mas antes preciso me falar algo. Eu quero namorar com você, Tracy. Ai, Link, você é tão romântico. Eu sempre fui um cara que pensava só em si. Pra que olhar pra dentro se o mundo inteiro me sorri? Você foi quem me transformou no homem que eu sou. Tracy, eu te amo e foi isso que pesou. Sem amor, sou o cinema sem magia. Sem amor, sou o rock and roll sem bateria. Eu sou seu presente, Tracy, já não posso mais seguir. Sem amor. Não me deixe, é de verdade. Não me deixe, Tracy, não. Eu era invisível antes de a banda chegar. Continuei sozinha com milhões de fãs pra descontar. A fama é traiçoeira, nunca dá o que se quer. Você me trouxe a luz. Quero ser tua mulher sem amor. Eu sou o meu pai sem as meninas sem amor. A vida está parada na esquina. Quero ter vocês pra sempre. Já não posso mais seguir sem amor. Então jamais me deixe. Agora não me deixe, não. Hey, Penny! Siwi! Cuidado, minha mãe pode ouvir! O que houve, Penny? Ai, eu tô de castigo por ter ido à prisão sem a permissão dela. Eu vim salvar a minha donzela, Penny.
Ah, Sewell, você realmente se importa. Nossa, por um momento eu pensei que você fosse apenas uma fantasia proibida de uma adolescente solitária. Desde o primeiro momento, eu te vi, Penny. Eu sabia que nem mesmo a cor de nossas peles ia nos separar. Ah, Sewell. Nossa, sua mãe dá o nó bem dado. Rápido, Sewell! Hoje é um dia especial, é o nosso primeiro programa ao vivo, com um novo musical. Estou muito animada, e você, Velma? Animada para o concurso? Algum palpite? Minha Amber é perfeita, ela é a candidata maravilhosa, Patrícia. Olhe para ela, que cabelo, que pele, nenhuma espinha pelo rosto. Inclusive, estou usando a pomada que você me indicou. Ai, como é mesmo o nome? Minâncora? Isso mesmo, ai, não tem candidata melhor que a minha Amber. Sempre sutil, Velma. Vamos, meninas, sorriam. Quero ver todas animadas. O programa já vai começar e eu não quero ver nenhuma cara de bolhufas. Andem, sorriam, já vamos começar. Patrícia, tudo certo? Cora, tudo certo? Estamos prontos. Entramos no ar em 5, 4, 3, 2... E agora, transmitindo ao vivo pela primeira vez no estúdio da nossa WYZT, o espetacular Miss Adolescente Hairspray de Cora Cordes, patrocinado pelo Aqui Pega da Filme. Nossas linhas já estão abertas, vocês já podem começar a votar em uma das nossas candidatas. Não se esqueça que vocês terão poucos minutos para votar, então escolha a candidata predileta e grudem no telefone. Votem! Agora, na parte de talentos do nosso concurso, nossas meninas irão se apresentar. Nosso Miss Adolescente Hairspray tem o patrocínio do Aqui Pegada Filme. E além da nomeação de Miss Adolescente Hairspray, nossa vencedora ganhará uma cesta com produtos Pegada Filme. Vamos lá? Estou aqui recebendo das mãos de Patrícia o resultado. Muito bem, chegou a hora. Estamos próximos de anunciar a nova Miss Adolescente. E que suspense se tornou essa competição? É isso aí! Amber acaba de se tornar a vencedora. Mas eu vou avançar.
agora mesmo. Estou emocionada de vê-la assim tão... Tão bonita? Eu sou uma moça bonita, não é, mamãe? Sim, filha, é mesmo. E você parece tão feliz. E eu não vou dizer que é isso que eu quero pra você. Mas, se esse escurinho é a razão desse brilho nos seus olhos, quem sou eu pra ser contra, não é mesmo? Me desculpe, por favor. Ah, mamãe, que isso? Eu te amo. Me desculpe, senhora Crush. Não queria atrapalhar essa cena linda, mas eu preciso falar. Senhoras e senhores, eu sei que este pode não ser o melhor momento, já que estamos em rede nacional e tudo mais, mas, Trace, se eu não te beijar agora, eu acho que eu vou explodir. Ai, eu quero que você explode. Então me deixe te beijar, já estou pedindo isso desde a prisão. Link, não me leve a mal, sou apaixonada por você, mas antes você vai ter que falar com os meus pais. E se você não se importar, eu não gostaria de expor tanto nossas vidas assim na frente das câmeras. Tudo bem, eu vou falar com seus pais assim que sairmos daqui e respeitarei o seu desejo, minha menina. Yes! It is my girl. Isso não tem cabimento. Olha isso, Ender. Você não foi capaz de segurar o teu namorado. Veja, perdeu um bom partido. Ei, Cora, será que você poderia me responder como esta coisa horrorosa entrou pela porta da frente? O que tem dentro daquela lata? Eu mesmo te respondo, senhora Bel. Esta é a minha última invenção. Veja, boa noite, amigos e amigas de casa. Essa pode ser a maior novidade já criada. Tragam para cá, amigos. Atenção, cuidado, preparar, foi! Wilbur, qualquer hora dessas, você me mata com uma dessas suas invenções. Eu estava presa há horas nessa lata. Nossa, que lindo! Oi, gente! Mamãe, nós conseguimos, estamos na rede nacional. Oh, meu Deus, é sério? Então me diga, minha filha, como estou? A senhora está maravilhosa. Então, vamos botar para quebrar. Segura, Velma. Agora é minha vez. Ninguém pode impedir de chegar a você. Yeah.
carinho e preferência do público. Bye bye e até o próximo programa Cora Corning Show e a nossa mais nova contratada, Tracy. Porque
vocês se esforçaram. Vocês seguraram com unhas e dentes cada cena, cada música, né? E aguentaram ali o choro, dava bronca, né? Mas assim, a minha eterna gratidão a cada um de vocês, né? Aqui a gente descobriu diversos talentos. A gente descobriu quem canta muito bem. A gente descobriu quem é ótimo figurino. A gente descobriu quem adora maquiagem. E a gente descobriu tantos talentos. Muitos talentos. Mas o que eu... Ai, muito emocionada. Mas assim, é... Nosso assistente participou de todos os ensaios, mas não dançou nada, não cantou nada, mas estava ali, sempre firme e forte, né? Nos ajudando, obrigada. E o Augusto também, tanto nos ajudou, né? Não conseguiu participar da peça, tentou, mas por algumas circunstâncias não conseguiu, mas hoje ele está aqui firme e forte. E voltando, né? Para mim, faltam palavras para dizer para vocês o quanto eu sou grata. Por toda vez que eu saía correndo com o CAP, ia para a escola, chegava atrasada e depois tinha que largar vocês no meio do ensaio, no meio não, né? No horário, em cima da hora eu não podia nem bater um papo, nem prolongar o ensaio, porque eu tinha que buscar meu bebê na escola, né? Porque além de professora, a gente tem que ser amiga, psicóloga, né? E também o quê? Mila? Milagreira, né? Tem que fazer os milagres. Mas assim, gente, cada minuto valeu. Valeu a pena cada sorriso, valeu a pena cada lágrima, valeu a pena cada estresse, valeu a pena a meia hora atrás que eu falar, gente, faltam 18 semanas. Valeu a pena tudo, gente. Parabéns pelo trabalho de vocês. Vocês são incríveis. Pela nossa iluminação, pelo nosso cenário. Ficou maravilhoso, Carmen. Muito obrigada mesmo. Foi um prazer poder realizar um trabalho junto com você. E a toda a gestão da escola. Enfim, gente, tem muitos agradecimentos. Eu vou ficar aqui, eu vou ficar até amanhã falando, né? E agradecimento especial à minha família, que eu tanto amo. Obrigada, gente. Boa noite. I talk to you, I'm a slave.